meu sonho era ter uma família. E quando o meu filho nasceu, eu imaginei que esse sonho estaria sendo realizado, né. Mas com 4 meses, o pediatra falou para mim assim: "Mãe, a cabeça do seu filho tá com uma circunferência muito grande, muito além da curva para a idade dele. O seu filho tem um problema chamado hidrocefalia. Eu vou pedir para que você leve ele para um neurocirurgião. Aliado a esse problema da cabeça tá grande, ele tinha um refluxo muito forte. Nós saímos com bolsas, muitas bolsas, porque ele tinha que trocar de roupa a todo momento, sabe? Porque a cada alimentação o leite era um leite especial e a cada alimentação os jatos iam muito distante. E era algo sempre que a gente voltava, cada medicação que aumentava, o refluxo piorava. E então nós chegamos no neurocirurgião, no primeiro, e ele disse: "Mãe, vai ser colocada uma válvula na cabeça do seu filho, porque a cabeça dele está crescendo, porque está tendo água dentro da cabeça dele". E aí nós fomos para uma outra médica, que era uma médica muito conceituada. E aí ela falou para mim assim, a mesma coisa: "Seu filho precisa operar". E eu falei, ela falou: "Então vamos fazer os exames pré-operatórios?". Eu falei assim: "Não, eu ainda vou pensar, eu vou ver o que eu vou fazer". Aí ela me olhou no meu olho assim e falou assim: "Eu acho que você não está entendendo. Procura saber o que é cabeça d'água. Essa é a doença que seu filho tem. Se fosse meu filho, eu teria operado ontem". Eu não aceitava, porque a gente já conhecia a Deus. A gente já tinha, né, a fé, a gente já tinha aprendido a usar a fé, a gente já conhecia a Deus e eu tinha um sonho de ter uma família. E todo mundo pensa que o filho vai começar a crescer, vai começar a engatinhar, vai sentar, vai andar, vai correr, vai brincar. E eu não sabia se meu filho ia conseguir fazer isso. E eu só olhava para o meu filho e via uma criança com a cabeça grande, uma criança que não era bonita, né, porque esteticamente não é bonito, tinha um caroço. Ele tinha época que estava no lado direito, tinha época que estava no lado esquerdo. E aí, a cada dia que passava, eu continuava indo com ele para as consultas, continuava tendo os avanços, só que eu ia, lutava, eu ia para o altar, eu clamava, eu pedia a Deus por justiça, mas aí eu voltava lá para a consulta, a coisa parece que piorava, né? Porque existia uma esperança que o próximo ia dizer que não precisava. 3 já disseram que é para operar, que ele vai ter problemas motores, que ele vai ter problema cognitivo, que vai ser uma criança que vai ter problema na escola, e que a gente tinha que entender que seria diferente, que a gente ia ter que se adaptar a uma rotina diferente. E quando eu vi meu filho nessa situação, eu perguntei para Deus, eu falei: "Senhor, por quê? Né? Por que que isso está acontecendo comigo?". Os médicos ficaram empurrando de um médico para o outro, né? "Ah, tu vai no tal médico que vai resolver e tudo". Ninguém queria pegar esse caso, a realidade é essa. Quando chegamos no hospital, na consulta do João Vitor, aí vimos o pai pegando o corpo da criança e a mãe apoiando a cabeça da criança. Aí eu me vi naquela situação, entendeu? E eu e minha esposa ali conversando e um perguntando ao outro: será que mais para frente vai acontecer isso com o João Vitor? Nessa época eu estava desempregado. Tinha carro
e casa financiada, e perdemos o oficial de justiça. Foram para pegar tanto a casa como o carro nosso também. E o carro que a gente usava para levar o João Vitor para o hospital. Olha, é uma revolta. É uma revolta porque eu falo assim, não é justo. Uma criança com a cabeça desse tamanho aqui. Ele ia fazer uma cirurgia, ia colocar uma válvula, ia drenar. Mas com 7 anos, essa válvula ia ter que ser trocada. Então, essa cirurgia não ia resolver o problema do meu filho. E o tempo foi passando aos poucos e as dificuldades vieram. Ele não conseguia sentar, não conseguia engatinhar. Na tomografia não aparecia o cérebro dele. Era negro, era tudo preto, porque era tudo água. Eu obedecia o que o médico estava falando para fazer, mas dentro de mim eu voltava para clamar para Deus. Eu falava, Senhor, até quando eu vou ficar aqui? Até quando eu vou ficar passando por essa situação? Até quando eu vou ficar com meu filho aqui o dia inteiro? Porque a gente ficava até o final do dia esperando a junta médica. Porque não era ir lá só e fazer uma consulta. Ele precisava passar pela junta médica para poder dizer se ele operava ou não operava. Sempre era a mesma história. Opera, não opera. Quando a gente já estava cansado de ouvir sempre a mesma coisa, eu fui buscar a justiça com quem poderia julgar a minha causa. E eu falei, Senhor, não é justo que a gente perca dias de trabalho, dias de folga, o que quer que seja, dentro de um hospital o dia inteiro. Sair de lá com a mesma resposta que eu saí ontem, que eu saí anteontem, e não ter mudança. Eu me coloquei diante de Deus, eu abri a palavra e Deus me mostrou o seguinte, que Ele é fiel e que Ele cumpre o que promete. Ele prometeu, Ele disse que levaria nossas dores e as nossas enfermidades. Foi essa palavra que eu aprendi, foi essa palavra que me foi revelada. Então, se Ele prometeu e Ele é fiel, Ele tinha que cumprir. E aí veio a Fogueira Santa de Israel, e não foi a primeira, e eu tinha certeza que Deus ia mudar. Eu não sabia o que Ele ia fazer. Eu só sabia que Deus ia fazer. Eu não sabia o quê, mas eu sabia que Ele ia fazer. A gente colocou toda a nossa força. A nossa causa ia ser julgada. Deus ia dar a sentença final, na certeza, mais uma vez, que Ele ia cumprir o que promete. Eu subi no altar e eu entreguei a Deus o meu bebê. Falei, Senhor, é o que o Senhor determinar. A senhora estava disposta ali até, de repente, perder o seu filho? Sim. Eu vim na fonte. Eu não estou aqui aguardando um paliativo, um remédio. Eu vou direto a quem pode me ajudar. Eu sei que só o Senhor. Dona Fernanda, mas a pergunta que não quer calar. E o seu bebê? Meu bebê está aqui. Tá aqui? Tá Então, aqui. traz o bebê dela, por favor.